Fala aí, meus consagrados, vamos dirigir esse Astrão 2000 GL. Será que é bom na cidade? Como esse carro anda? Eu só sei que tá na reserva já, olha lá, tá na reserva, tem que colocar vintão. Olha o Caritio, show, né? Bonitinho. Vamos lá dirigir ele. Se você viu o primeiro vídeo da avaliação desse Astra, você já conhece ele, né? Se você não viu, veja, vai aparecer no card aí na sua tela. Vamos lá, vamos andar. Embreagemzinha, ó. Já tá nas últimas, né? Embreagem de Astra descartável, de papel. Ó o adesivinho do Xanão aqui, ó. Vamos ver aqui. Isso aí. Nossa, carro sem contagiros é estranho demais. Olha que carro confortável, meus consagrados. Não faz barulho qualquer. Freiozinho aqui, tem que ter paciência, viu? Freiozinho realmente não é dos melhores. Ó, ele demora para poder ganhar potência, mas quando ganha potência, ela vem. Parece Honda, tem que andar só em alta rotação. Olha, não faz nenhum barulho, meus considerados. Olha isso. Tem um vidro aberto aqui. Aí. Show de bola. Show, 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 show. Voltar aqui. Nossa, tem que parar no posto agora, imediatamente. Vou parar no posto ali, porque senão vou ficar na mão. Vou colocar vintão, vintões. Vou colocar vintões. Ó. 10 por hora aqui, apertou ele. 10 por hora, 20, 30, 40, 50, 60. Cortou agora. Chegou no limite de giro. Não tenho contagiros, cara. Eu acabei deixando o carro cortar. Quando chega numa rotação, limite, o carro corta, meus consagrados. Não tem contagiros. Ai, ai, vou parar aqui. Coloca vintões aí. Bom dia. Coloca 20, por favor, de gasolina. É 20 mesmo, meus consagrados. Você vai colocar mais? Colocar nada, é vintão mesmo. 20 de gasolina. Vai dar quantos litros? Vamos ver lá. Já? Meu Deus do céu. Nossa, meus consagrados, deu nem pro cheiro. Coloquei vintão de gasolina pra andar mais dois quarteirões. Ô, embreagemzinha ruim. Gente, acabou de pegar a CNH, não dirige esse Astra, viu? Porque a embreagem dele tá daquele jeito. Que carrinho confortável, meus consagrados. Mas essa falta de contagiros me deixa louco, alucinado. Vamos testar agora a rotação dele. A gente testou desempenho. Demora um pouquinho mesmo a poder atingir uma velocidade, mas ele vai ganhando força gradativamente. A cada você vai passando marcha, subindo marcha, rotação, ele vai ganhando força. A gente vai testar ali para ver qual que é a rotação dele a 100 por hora. Meus consagrados, acabei de perceber, não tem contagiro, não tem como saber qual que é a rotação do carro. Mas vamos ver se o motor fica urrando, né? Ó. Tô 80 por hora. Olha o barulho do motor. Não escuta, escuta só o vento mesmo, meus consagrados. Escuta mais o vento. Vou colocar de novo aqui 80. 90. Tô de 90, ó. Você escuta mais o barulho do vento. Quinta marcha, ok? Agora eu vou freando porque o freio não tem, né? Freando, usa freio motor e tal. Tem que utilizar muito freio motor nesse carro. Freio motor é o quê? Reduzida, tá? Reduz o carro. Olha o freio motor aqui, por exemplo. Ó, vou colocar a terceira aqui, ó. Terceira. Ó. É um carro muito confortável, né? Visibilidade é muito boa aqui na frente, ó. Muito boa a visibilidade. Só faltou mesmo um ajuste aqui de profundidade nesse volante. De profundidade, pra poder ficar show. Pra encontrar uma posição aqui de dirigir ótima. Estável também. Fazer aqui duas rotatóriazinhas. Que isso, minha consagrada.
gente. Quem dirige bis eu não respeito, viu? É incrível. Tinha que ser um Uno Way. Ó. O carro nem entorta todo daquele jeito, cara. Muito gostosinho, muito, muito na mão. Carrinho na mão mesmo. Na mão, meus consagrados. Gostei. Gostei muito, cara, porque é um carrinho de 21 anos. Esse carro aqui é mais velho que você que tá me assistindo. Mais velho que você e tá inteiraço assim, tá em forma. A crítica mesmo aqui vai para os freios. Eu disse para vocês, os freios desse carro são ruins. É crônico desde o Cadete, né? E o Astra é só um cadetão. O Astra é só um cadete atualizado, então o freio é fraco. Tome cuidado com isso. O consumo dele é um pouco mais alto também, igual todo bom Chevrolet. Tem os vazamentos, né, típicos de Chevrolet também, os vazamentos. E a embreagem, que também tá ruim aqui nesse carro. E é crônico de Astra, embreagem, atuador da embreagem, que é descartável praticamente, né? Alguns barulhinhos aqui eu tô sentindo na suspensão dianteira, mas isso é uma coisa que praticamente todo carro brasileiro tem, cara. O asfalto nosso é trash. De seta aqui de limpador, parece que vai estragar quando você mexe nela aqui, ó. Track, track, track. Ó, tá funcionando também, ó. Zerado. Só que ele não ativa o limpador, ó, quando eu jogo água, ó. Tá chovendo. Gostosinho, dá pra andar com esse carro de terceira marcha quase a cidade toda. Só tocando o pezinho no acelerador. Vamos sair aqui rapidinho. Sessenta, tá bom já, né? 60, 70. Bacana. Show de bola. Açaí do Boni. É isso aí, meus considerados. É isso que você vai esperar. É isso que você terá comprando um Astra. Um carro muito bom, um carro muito bom mesmo, muito bom. É claro que você tem que encontrar um exemplar bem cuidado, bem conservado, o que é um pouco difícil hoje em dia, mas se você encontrar, você vai ter um carrão, viu? Pelo preço, por um preço muito em conta, com peças baratas, tá? Inclusive, lembre-se de utilizar o meu cupom Xenal no site olhonocarro.com.br, onde você vai ter várias informações vitais sobre o veículo que você deseja comprar. É só jogar a placa no site, que ele vai te dar tudo sobre o carro, tá? E aí você coloca o cupom Xenal, que tem um desconto. Show de bola, o arzinho gelando, cara. Tô aqui, ó, de boa. Não suei nada. Nossa, que delícia. Cara, você deixar, você com 15 mil pode andar num carro desse naipe. Ai, como o ar-condicionado é bom, cara, no Brasil. É isso aí, o carro é aqui do Felipe, da Atlanta Veículos. Vou parar aqui. E agora eu vou gravar aquele Celtinha ali, ó. Tem um Celtinha pra gravar. Fechou, meus consagrados? Tchau, até mais. Falou. Que o Xenal ilumina a vida de vocês, meus consagrados. Beijo. Falou.